salve, irmãos! BRN03 na área, cachorro! Radar vida louca aqui, ó! Não façam isso, certo? Esse modo de pilotagem não é aconselhável, fechou? Então é nóis! Tá ligeiro, tão roubando, pá, caralho, os caras tá foda, filho. Então, infelizmente, tem que andar só assim, ó, que nem louco, eita porra, a polícia. Que a gente dá uma segurada, né, moço? Corredorzinho como? Mais de 120 mil. Ah, oh, é gente pra caralho, hein? Não abriu, toma corte daquele jeito. Que é pressão da CBR, louco. Relaxa, tio, vai na boa. É nóis, vai com Deus, irmão. Tá, porra, segurei no freio aqui, chegou quase DRL o negócio. Alucinação como? Dica de corredor, vamos lá. Onde você tem que olhar? Olhar para evitar acidente. Tentar evitar, né, moço? Porque não depende só de você também. Valeu, irmão! Cara, eu tento olhar aqui, ó. Eu sempre frente assim, ó. E eu tento olhar sempre o pneu do cara. Às vezes eu dou uma olhadinha no retrovisor do cara para ver se ele me viu, porque dá para ver, tá ligado? Tá berrando demais, hein? Quando eu tirar esse abafador, moleque. Curvinha, vamos deitar aqui, ó. Cê é louco. Então, eu olho sempre na direção da roda, principalmente quando tá bem parado o corredor, que dá pra saber quando o cara vai virar, né, mano? Mano, tem cara que entra sem dar seta, aí não tem como. Quando o cara tá dando seta, dá pra evitar ainda alguma coisa, tá ligado? Mas, velho, o bagulho é louco. Toma! Nitro! Meu Deus do céu! A bicha é um animal, velho. A única CBR com nitro do Brasil, monstro! Botãozinho fica aqui debaixo, tá ligado? Família, vamos dar aquela fortalecida lá nas redes sociais, mano. O bagulho é louco. Vamos bombar o Instagram. Cê é louco. Minhas redes sociais sempre aparecem aí no vídeo, certo? Direct, eu respondo bastante gente. Twitter, a página no Face. O bagulho é louco, doido. Nossa!
Nossa, dei uma segurada no freio aqui como? Vamos ligar o nitro aqui, deixa eu ver. Segura o nitro, cuzão. Não dá pra entrar assim, né, irmãos? Putz, motor. Se ligou? Só que o nitro acaba, fi. Tem que ficar abastecendo. Você não vai fazer isso, né, Uno? É, ah, valeu, você é foda. Quanto tempo? Ah, moleque. Agora o trânsito vai ficar meio hard tense, tá ligado? Então eu vou ficando por aqui. Quero agradecer a todos vocês aí por estar acompanhando o canal sempre, certo? Logo, logo, videozinho de desafios, que o bagulho é como? Louco! Ha! Brau! Toma! Pou! Pá! Ha! Chave no rolê, é nóis! Isso aí, tio, tamo passando. Valeu! Eu, hein? Fui! Brau!